Brasil superou a meta de vacinação contra a gripe. Mais de 41 milhões de pessoas já foram imunizadas. Com isso, a cobertura em todo o país representa 84%, sendo que a meta era 80%. Veja agora na reportagem da NBR. A Organização Mundial de Saúde estima que a gripe provoca por ano sérios problemas de saúde a pelo menos 3 milhões e meio de pessoas em todo o mundo. Aqui no Brasil, para reduzir a incidência da gripe, o Ministério da Saúde estabeleceu um grupo prioritário para receber a vacina, que é formado por pessoas que se enquadram no perfil com maior probabilidade de contrair a doença. Crianças a partir de 6 meses até 5 anos de idade, pessoas de 60 anos ou mais, trabalhadores da área de saúde, povos indígenas, gestantes ou mulheres com até 45 dias após o parto, a população privada de liberdade, funcionários do sistema prisional e pessoas portadoras de doenças crônicas não transmissíveis, já que elas são mais vulneráveis a desenvolver a forma mais grave da doença. O Ministério da Saúde distribuiu mais de 53 milhões de doses da vacina aos estados. Hoje são quase 42 milhões de pessoas que já foram imunizadas, o que representa 84% do público-alvo. É uma das maiores coberturas vacinais contra a gripe do mundo, né? Nós conseguimos vacinar bastante, principalmente naqueles grupos que eram os grupos prioritários. Em alguns estados do Brasil, alguns desses grupos ainda precisavam de alguma vacinação, mas para o Brasil a vacinação foi um sucesso. O grupo de mulheres com até 45 dias pós-parto foi o que apresentou maior cobertura. Mais de 381 mil doses já foram aplicadas só nesse grupo, com cobertura de 106,6%. Cristiane Brandão nem esperou o filho nascer, seguiu as orientações do médico e tomou a vacina antes mesmo de dar à luz. Eu já estava no sétimo mês de gravidez, então ele indicou para a proteção do bebê como a minha proteção, né? Está gerando no sétimo mês para ter um parto prematuro. Então, se caso eu estivesse gripado ou com um pequeno resfriado e eu tivesse que ter uma urgência de cesariana, na verdade o bebê e eu estaríamos protegidos. Esse médico infectologista lembra que a gripe é uma doença que deve ser levada a sério e que pode até matar, e que a vacina é a melhor forma de não contrair o vírus. A gente não tem outra opção em termos de prevenção, né? Fora você ter uma boa alimentação, higiene de mãos para evitar, né, você se contaminar, a vacina é o principal meio de você fazer a prevenção de pegar uma gripe. É uma doença que pode ter complicações graves e até fatais, principalmente naquelas pessoas dos grupos de risco em que ela é recomendada.